Era uma vez um hamster. O nome dele era Boris, sabe? Boris. Ele era muito sapeca, gente. Ele era assim, ó, marronzinho, a cor caqui com branco, né? Tinha uns olhinhos pretinhos, muito bonitinhos. E as orelhinhas, olha que graça, gente. Ele, muito sapeca, sabe? Sapeca. Come tudo que você dá pra ele, ele come. Tomar cuidado para não deixar coisa no chão, ele não possa comer para não fazer mal para ele, né? E Boris, sabe, ele não parava quieto, mas de jeito maneira. Olha, meu Deus, ele quer comer tudo pela frente. Ele é realmente um arteiro artista, não? Esse é um artista, para dizer arteiro, olha lá. Mas é muito fofinho, muito fofinho. Você tem um hamster? Deixa aí nos comentários, que bacana. Aí eu vou saber, que legal, não? Este hamster é lá da casa da minha filha, do meu genro, né? Olha que graça. Muito fofinho. Aí ele não parava, sabe? Não parava, não tinha sossego. Subia na gaiola, às vezes caía, sabe? Tipo assim, dava um vídeo cacetada, né? Pegar ele no flagrante caindo da gaiolinha dele. Esse Boris é um barato. Eu perguntei pra ele: Boris, quando vai ser o seu casório? Boris casório. Mas ele não quis me responder. Ele não parava quieto, gente. Esse Boris, viu? É muito fofo. Ai, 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 ai. Gente, será que ele vai cair das pernas dessa mulher? Será? Ai, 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 ai. Ele também não tem medo, não. Não tem medo, sim. Não tem medo. Aí a mulher tinha que tirar ele, sabe? Tinha que tirar o Boris, né? Pra ficar pertinho dela ali, né? Ele é muito fofinho. Ela achou esse Boris muito fofo, gente. Muito, muito fofo. Mas ele é mesmo, ele é muito fofo. Ele faz umas gracinhas na casinha dele, sabe? Muito fofinho. Eu conheci outros hamsters, mas esse aqui tá muito fofo, só pega lá, ó. Olha lá, pro lado do pai dele, sabe? Como o pai dele não tem filho ainda, então faz de conta que ele é filho dele, né? Olha lá, que belezinha, ai, que tuque, tuque. Ai, que belezinha, gente, olha lá. Ai, que tuque. Que coisa fofa, não? Olha lá, ó. Olha lá, olha que coisa mais bonitinha, bonitinha. Parece que não tem boca, né, gente, ó. Que nem uma barquinha da Índia, né? Será que ele vai aprontar, hein? Nessa história. Gente, olha, ele ganhou meia bolacha, gente. Eu acho que é bolacha de maisena. Acho que de maisena. Ou é de leite, não sei. Olha lá. Você sabia que os hamsters, eles comem as coisas e guardam as bochechas de um lado e do outro? Mas esse Boris aí, dessa vez, misericórdia, ele... Olha só. Tá lá no colo da mulher lá, ó. De uma mulher lá, muito linda, que tá ali. Né? Ele tá no colo da mulher. Mulher linda, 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 maravilhosa. Tá lá comendo. Olha as sujeiras do colo dela. Mas esse menino, viu? Era uma vez, esse menino sapeca. Essa mulher, ela ganhou duas bolachinhas, né? Duas bolachinhas. Vamos ver o que vai acontecer. Acho que ela descuidou. Gente, olha lá. O Boris comeu a bolacha dela. Ai, que fofinho. Ela pegou rapidinho antes que ele comesse. Olha só as patinhas dele, que beleza. Gente, a bochecha desse hamster tá ficando curta. E a minha filha falou pra essa mulher que a bochecha dele nunca ficou tão assim, tão cheia. Eles guardam, sabe? O tempo tá friozinho, eles sabem disso, né? Aí eles guardam para o alimento. Escondem o alimento, né? Olha lá. Comeu metade da bolacha dele e pegou a metade dessa bolacha. Olha só. Que fofinho, não? Ai, que fofinho. Bora, gente. Cuti, cuti, cuti. Muito fofo, não? Olha lá. Come de tudo, hein? Amorzinho não come de tudo, não.
Ai, que belezinha. Olha lá, que coisa linda. Borinho, dá um pedaço de bolacha pra mim, Borinho. Você vai querer comer tudo, Borinho, vai? Dizia a mulher pra ele e ele não tava nem aí. Comia, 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 comia tudo, sabe? Fazia esse barulhinho assim, ó. Lado, ó. Não tinha nada, ele tá guardando tudo. Olha só que bichinho, hein? Esperto. Esse é o Boris, Boris, Boris. O hamster famoso da internet. Olha que lindo lá. Olha lá, a boquinha dele, a boquinha dele. Olha lá, olha lá. Gente do céu. Ele parece um elástico com as bochechas dele, olha. Agora ele vai ter que comer tudo, né? Quer ver? Ó. Ah, mas é cuidado. Essa mulher que é muito linda. Falou assim, ó. Agora você vai comer tudo, seu guloso. Você comeu a minha parte. Trata de comer, trata de comer. Ele comeu de gente. Olha a bochecha do bichinho, como é que tá. Olha lá, tá de se estranhar. Olha lá como ele tá agora. Quer ver, quer ver? Olha, meu pai querido, tá tudo inchado. Olha, tem mais que pedacinho. Será que vai comer? Vai comer assim, olha lá. Ah, gente, ele comeu. Ah, termina de comer aí. Mas olha, ah, termina de comer. Termina de comer, Boris. Boris. Olha lá, olha lá. A bochecha dele tá enorme, como nunca se viu antes, olha lá. Olha lá. Gente, uau, que é isso? Vocês estão vendo esse pedaço da mesa ali? Imagina quem comeu aquela ali, gente. Quem será que comeu? Foi. Olha lá que tá... fingindo que tá dormindo, olha lá. Eu acho que tá sonhando, tá na rodinha dele. Boris, gente. Boris comeu o pedaço da mesa lá. Olha ali. Agora tá fingindo que tá dormindo, ó. Ai, fofinho. Ah! Tá dormindo nada, o olho tá bem aberto e fechado, olha lá. Que belezinha, não? Olha que fofo. Ai, que ossinho mais lindo que tem. Ai, desse bebezinho. É o Boris. Fingindo que tá dormindo. Ela, a mão nele, ele acorda na mesma hora. Fofinho. Todo enroladinho, que belezinho na palha dele. Mas é muito fofo. Não, é muito fofinho. Bolinho, bolinho, bolinho. Falava a mulher dele. Que legal, né? Ai, que fofo. Que fofinho. Olha aquele local ali. Foi onde ele deixou as bolachas. Tá ali embaixo. Tá a bochecha dele. Esvaziou a bochecha dele. Agora foi dormir. E levantou. Mas tá fingindo que tava dormindo. Esse coisinho tava fingindo que tava dormindo, hein? Mas é um gotozinho, uma gotozula. Olha lá que gotozula. Que fofula, que fofula, que fofula. Não, nesse neném. Não, nesse neném. Não quer nada esse neném. Acho que ele quer sair da gaiola, não sei não. Olha lá. Ele quer sair, gente. Olha, olha, olha. Ele sai mesmo. Teve jeito. Gente, olha a vida cacetada. Já. Rodou. Gente, agora em câmera lenta. Vamos ver? Oh, my God. Gente, olha só o Boris, gente, comendo de novo esse bichinho, ó. Ele comeu, vai ficar com a bochecha, né? Se todo dia der bolacha pra ele, ele vai encher a bochecha do mesmo jeito, olha lá. No colo dessa mulher muito linda ali, que ele achou, ó. O colo dela muito gostoso, olha lá. Ele tá comendo, olha, come de um lado, vira a bolacha de outro, olha com a mãozinha, ai que fofo. Ai que fofo, amor, que fofo. Ele vai passar pela Paraíba. Pernambuco, que linda boquinha dele, que linda boquinha dele, olha lá. Está dando risada lá. Olha as perninhas do bichinho. A bochecha dele. Um soró aqui, traz aqui. Caicó, açu. Olha lá, gente. Agora ele jogou toda a bolacha ali, ó. Jogou a bolacha ali, ó. Tá comendo as bolachas pouco lá, ó. Olha
bolacha que ele escondeu lá, ó. Tá comendo, amor. Ele encheu as bochechas, aí guardou ali, né? Ele já tá comendo tudo, esse bichinho. Já pensou? Ai, que belezinho. Gostinho dele, né? Bonitinho, gente. Vamos ver. Olha lá, olha lá. Que belezinho. Olha, tô mexicando. Olha as patinhas dele, que belezinho.